Dando bom dia, essa preguiça de vocês, eu vou começar de novo. Bom dia! Bom dia! Muito bem! Agora melhorou! Como vocês tá, estão? Muito bem! Tudo bem com vocês? Sim. Animados para fazer o simulado? Preparadas? Eu tô animada para voltar para minha cama. Eu hoje não pode voltar pra cama, não. Ai, negativo. Eu tava fazendo o simulado. Negativo. Como é que é, Maria Fernanda? Eu vou voltar pra cama, mas eu vou fazer o simulado, mas na cama, e depois do simulado eu vou dormir. Tá frio, né, hoje? Nossa. Tá um friozinho gostoso pra dormir mais, né? Eu já dormi até agora. Não, menina. Oh. Fiquei que ela tá acordada nessa hora. Ué, porque ela acordou, eu não chamo ela não. Eu ponho o relógio dela, o celular dela pra despertar 8h30 pra ela acordar, arrumar pra depois assistir a aula dela. Mas ela quis acordar, eu ia fazer o quê? Né? Nossa, ela pode acha? Dormir até mais tarde. Todo mundo ontem aqui participou da aula? A Carolina. Não, a Nicole participou.
Tá. A tia Bárbara entrou e explicou pra gente como que é que vai entrar para fazer o simulado, tá? Eu vou mostrar aqui no meu celular. Só que no meu celular, igual eu falei, a Yasmin, ela não faz o simulado pelo aplicativo igual vocês. Então, não vai aparecer pra mim, tá? Vocês vão abrir, peraí, deixa eu tirar. Vocês vão abrir. Ô, tia, mas só eu saí hoje, porque ontem eu fui tentar... Só hoje, só a partir de 9 horas. Tipo, agora não vai estar lá, entendeu? Ó, abre aqui o aplicativo, né? Aí clica na fotinha de vocês. Aí vai aparecer aqui, ó. Bem aqui. O portal do aluno, é a primeira opção. Aí vai estar... Vai abrir aqui em algum lugar que vai ter para você vai direcionar vocês. Aqui não vai ter para Yasmin, por quê? Porque a Yasmin não faz, certo? Aí, gente, vocês vão entrar. Lembrando, vocês têm que prestar bastante atenção na questão de. Se a questão tá certa ou errada, você, depois que você clicou, você pode até voltar, trocar a opção que você colocou, não tem problema. Só que quando você encerra o simulado, você falou assim, não, tá pronto, tá tudo pronto, não tem como mais. Então, vocês têm que ter certeza de que vocês responderam as coisas corretamente, tá? Ok? Não tem problema consultar o livro, só que não dá muito tempo de ficar lendo tudo. Então, tá bom? Tomem bastante cuidado. Fiquem com rascunho do lado, tá? Porque vai ter coisas de matemática, então, tipo, vai ter que fazer um rascunho. Em algum lugar vocês vão ter que fazer. Então, deixa lápis, borracha, um rascunho por perto, tá? Água, tudo por perto, para não ter que levantar durante o simulado, para não perder tempo. Certo? Combinado? E qualquer dificuldade, às vezes, que vocês estejam tendo para poder conectar, abrir lá, vocês liguem na escola, que a escola vai direcionar vocês. Combinado? Amanhã nós temos a live do Dia dos Avós, às 4 horas da tarde, certo? No Instagram da escola, @escolacaminhoparofuturo. Não percam! Tá? Tem teatro, tem dança, tem uma homenagem muito bonita para os vovôs e vovós. E eu espero que vocês convidem os vovôs de vocês para assistirem e assistam também. E amanhã eu vou querer, depois na sexta-feira, eu vou querer um feedback de vocês para saber o que vocês acharam lá da nossa live. Mas aqui eu vou ter que usar o celular da minha mãe, porque para me espelhar na televisão, para ficar mais fácil para ela. Ótimo, muito bom. Certo? Alguma dúvida sobre a questão do simulado? Como é que vocês vão fazer para entrar? Alguma coisa assim? Não? Tudo tranquilo? Tá bom. Tem alguém aqui que não levou material ainda? Nicole, não levou as provas para mim corrigir ainda? Eu preciso das provas que vocês fizeram. Ana Carolina Marques também não levou ainda. Eu preciso para poder fazer nota de primeiro bimestre. O simulado é nota do segundo bimestre. Lembrando que o simulado vale 8, viu, gente? O simulado vale 8, tá? E as provas que vocês fizeram antes vale 5 para o primeiro bimestre. Porque vocês já tinham feito o simulado, que vale 2,5. E mais a nota de participação de vocês aqui nas aulas Zoom. Aí, o segundo bimestre é a nota do simulado, que vale 8, e a participação aqui vale 2 pontos. Certo? Todas as aulas valem 2 pontos? Não, todas as aulas não. O conjunto, né? Se vocês estão participando, se vocês entram, se vocês acompanham. Se quando eu perguntar as coisas, vocês participam da aula ou ficam mudas. Isso é participação, não é só entrar, né? É fácil, né? Eu entro e pronto, tem a nota. Logo eu, né? Vocês não me conhecem, né? Então, não, imagina. Ó. Só conheço ela do terceiro ano pra frente. Né? Então, Ana Carolina, Marques e Nicole, levem as provas pra mim. Eu preciso das provas pra poder lançar a nota de primeiro bimestre. Certo? Português, História, Geografia, Matemática e Ciências. Ok? Vamos pegar aí para mim, livro de história, página 70.
Peraí, deixa eu achar ele aqui. Página, tia. Página 70. É 70 ou 60? 70, 70. Na página 70, a gente vai falar sobre o futebol na sociedade. Porque nós estamos falando da República Populista, certo? E durante essa parte da República Populista, o futebol tem uma grande importância na construção da identidade do Brasil. Porque se vocês falarem lá fora, se vocês forem para qualquer outra parte do mundo e falar assim, ah, eu sou brasileiro, duas coisas que as pessoas vão achar. Que você sabe jogar futebol e que você sabe dançar samba. Então, tudo bem, tá? Então, nem eu não sei jogar futebol e também não sei sambar. Então, eu acho que eu sou... Eu devo ter nascido na Espanha, porque só pode. Então, olha só. Nesse período, ele já havia se firmado como um esporte de massa, pois levava milhares de torcedores aos estádios e era considerada a maior paixão das camadas populares. Ainda durante o Estado Novo de Getúlio Vargas, o esporte passou a ser uma peça fundamental à formação da ideia da nação. O interesse da população pelo futebol era um aliado essencial do governo. Então, presta atenção, por que que a gente vai falar de futebol, tia? Porque o futebol, o governo se aproveitava da paixão das pessoas pelo futebol, porque era uma forma de entretenimento para as pessoas, tá? Então, o que que o governo fazia? Promovia o nacionalismo por meio da paixão das pessoas pelo futebol. A paixão despertada pela Seleção Brasileira de Futebol ajudava a desenvolver um sentimento de patriotismo. O que que é o patriotismo? É defender a minha pátria. Qual é a minha pátria? O lugar onde eu nasci, o país onde eu nasci. A nossa pátria, eu acredito todo mundo que é brasileiro, então a nossa pátria é o Brasil. E a paixão pelo futebol fazia com que as pessoas defendessem o Brasil de uma forma, assim, indescritível, ok? Por essas razões, o futebol recebeu um grande estímulo durante a era Vargas, em virtude das vitórias da seleção brasileira e do orgulho das pessoas de pertencer a uma nação vencedora. O governo colheu muitos frutos. Os jogos de futebol eram narrados com paixão pelos locutores e os torcedores se reuniam em volta da rádio para ouvi-los. A década de 1930 marcou a passagem do futebol amador para o profissional. A boa participação da seleção brasileira e sua bela forma de jogar no Campeonato Mundial da França em 1938 conquistou o prestígio mundial pela primeira vez. Então, foi a primeira o primeiro campeonato que o Brasil conseguiu conquistar de forma mundial. Em 1950, a Copa do Mundo de Futebol foi sediada no Brasil, o que provocou a grande agitação popular de investimentos volumosos do governo, sobretudo no estádio do Maracanã, do Rio de Janeiro. Em 1958, o Brasil finalmente conquistou o título mundial de futebol. A vitória ocorreu na Suécia, após grande atuação do jogador Pelé, que tinha apenas 17 anos. O título foi explorado pelo governo de Juscelino Kubitschek, que se aproveitava do otimismo nacional causado pelas conquistas esportivas. Até hoje, o futebol é um dos esportes preferidos dos brasileiros e um elemento de identificação nacional. O que acontece, minha gente, é que o governo se aproveitou da paixão dos brasileiros pelo futebol para promover o governo, tá? Porque é uma forma de entretenimento. Então, o que acontece? O Brasil ter ganhado o primeiro campeonato lá em 1938, né, que foi um campeonato mundial na França, fez com que o governo, na época, então, somos uma nação vencedora, então as pessoas tinham essa questão de, tipo, a gente é
superior, às vezes, a algumas coisas. Porque o Brasil teve uma época de crise econômica muito grande. Então, o que acontece? Eles utilizavam o futebol, né, para promover lá fora do país, tá, o Brasil. Então, por isso que o Brasil tem essa fama, que se eu for para qualquer lugar do mundo, tá, eu consigo ouvir lá: ah, se você é do Brasil, então você joga futebol. Aí, se você for lá, você vai perceber que todo mundo vai conhecer Pelé, que todo mundo vai conhecer o Neymar, apesar do Neymar não jogar nada, né? Em sua opinião, as conquistas esportivas são importantes para a população brasileira? Por quê? Vocês acham que essas conquistas esportivas são importantes ou não? Liga o microfone. Aí. Pode responder aqui, tia? Não, é porque essa questão aqui, ela vai estar depois no caderno, tá? Não precisa responder aqui no livro, tá bom? Eu pus ela no caderno depois das atividades. Mas respondam aqui para mim, vocês acham que é importante essa questão do futebol ou não? Tipo, é uma coisa aleatória. Sim, porque as pessoas gostam também. Assim, elas fazem algum esporte, então acho que sim. É uma forma, querendo ou não, de promoção, né, do país. Tipo, é uma coisa que lá fora eles conhecem por ser uma coisa, algo legal, né? Tipo, algo bom do Brasil. Porque, querendo ou não, o Brasil também tem fama ruim, tá? O que, que seria essa fama ruim? Seriam coisas ruins que acontecem, tipo, a questão de roubo, a questão de ter muitas favelas, mas, tipo, favelas que as pessoas só conhecem, acham que o Brasil é só Amazônia e Rio de Janeiro. Lá fora do país, as pessoas acham que o Brasil é inteiro uma Amazônia ou Rio de Janeiro, praia e tudo mais, né? E no Rio de Janeiro existem muitas favelas. Por que que existem muitas favelas? Porque o Brasil, o Rio de Janeiro, na época da abolição da escravatura, os escravos foram para os morros, etc. Eu já expliquei isso para vocês. Então, o que acontece? No Rio de Janeiro tem muita favela, tá? E tem a Amazônia, que é uma questão, né, tipo, mundial, o mundo inteiro acha que o Brasil, às vezes, ou é só praia no Rio de Janeiro, ou é só Amazônia, tá? Então, o futebol é uma forma de ver que o Brasil tem algo de bom a oferecer, certo? Na página 72 e 73, nós vamos falar de outros governos. Na aula passada, a gente falou sobre o Marechal Eurico Gaspar Dutra, o Getúlio Vargas, que governou depois da era Vargas, ele governou de novo na República Populista. E agora nós vamos falar de mais quatro governantes da República Populista. O primeiro, Juscelino Kubitschek. O Juscelino Kubitschek, ele é muito conhecido pelo fato de ter sido no governo de Juscelino que se construiu Brasília, a atual capital do país. O Brasil teve três capitais, certo? Quais foram as três capitais até hoje? Quais foram as capitais do Brasil? Salvador, Rio de Janeiro e Brasília. Então, o que acontece? Como eu falei para vocês, o Brasil já vinha passando por uma grande crise econômica, tá? Ó, no decorrer do mandato de Juscelino Kubitschek, também chamado de JK, o país foi marcado por acelerado desenvolvimento industrial. Juscelino criou um plano de metas que estipulava investimento de cinco setores: alimentação, educação, energia, transporte e indústria. Com destaque para os três últimos, o seu slogan era... Tia, você tá lendo que página? A minha internet caiu, eu não vi nada. Página 72. O slogan do governo de Juscelino era 50 anos de progresso em 5 anos de governo. O que, que ele queria dizer com isso? Que o Brasil iria progredir, que o Brasil iria ter em 5 anos, porque nessa época o governo era do presidente era de 5 anos, que o Brasil teria um progresso de 50 anos. Tipo, que o Brasil não desenvolveu em 50 anos, ele vai desenvolver em 5, tá?
E aí, o que que ele fez? No governo dele, promoveu a instalação de várias indústrias, construção de estradas, portos e ferrovias para o transporte de pessoas e mercadorias. Por outro lado, altos investimentos geraram dificuldades econômicas. Então, ele investiu muito em trazer empresas para cá, indústrias, no caso, que às vezes eram de fora do Brasil, tá? E promoveu essa questão de construção de estradas e ferrovias para poder transportar as pessoas. Só que isso, para ele fazer com que isso acontecesse, tinha que desembolsar um dinheiro, tá? E aí o que acontece? Passou por dificuldades econômicas, porque o Brasil não tinha tanto dinheiro para poder fazer isso em tão pouco tempo, tá? Aí temos a questão da nova capital, né, que foi Brasília. Em 21 de abril de 1960, Brasília passou a ser a nova capital. Então tem 80 anos, né? 80 não, olha, 60 anos. A construção da cidade foi planejada pelo urbanista Lúcio Costa, e cujos prédios e monumentos foram projetados por Oscar Niemeyer. E a obra é conhecida pela administração, é a obra mais conhecida da administração de Juscelino. Brasília foi escolhido exatamente no centro do país, no meio ali, do Brasil, como uma forma estratégica, tá? Porque serviria de ligação entre o norte e o sul do país, ok? E do ali próximo a Brasília foram existindo outras pequenas cidades, né? Onde viviam os trabalhadores que construíam Brasília. Então, ali a gente tem conhecidos como candangos, os trabalhadores eram originários de diferentes regiões do país e mudaram-se para o local em busca de trabalho e melhorias, melhores condições de vida. Então, o que acontece? As pessoas foram para, principalmente as pessoas da região do Nordeste, porque a condição de vida era mais baixa no Nordeste, então eles vinham para cá, aonde, no caso, Centro-Oeste, né, para perto de Brasília, para ajudar na construção, tá? E ali foram construindo em volta ali da cidade de Brasília várias pequenas cidades. O que faz parte do Distrito Federal a gente chama de cidade satélite. Ou seja, faz parte da cidade de Brasília. A gente já falou sobre isso, né? Que Brasília não tem prefeito, né? Ela tem um governador, né? E esse governador toma as decisões ali de todo o Distrito Federal. Até tem uma tarefa de geografia que eu andei corrigindo nos livros de vocês, que eu queria até comentar com vocês. Muita gente, quando foi pintar o estado de Goiás, pintou aquele quadrinho pequenininho que tem lá, que é Brasília, né? Numa tarefa que agora eu não me lembro qual é. O que acontece? Aquela parte que tem lá, essa parte aqui, deixa eu ver se vai dar para focar. Essa partezinha pequenininha, vocês estão conseguindo ver aí? Não, mas eu tenho de onde? Não é Goiás. Aqui, ó, essa partezinha é Distrito Federal. Então, quando vocês forem pintar o mapa e pedir para pintar Goiás, essa partezinha aqui não é parte de Goiás. Distrito Federal não é Goiás. Tá? Então, quando a gente for pintar, a gente pinta ela de cor diferente, porque não é Goiás, tá bom? Faz parte do Distrito Federal, é o Distrito Federal. Então, não é Goiás, certo? Porque é como se fosse uma unidade. Tá dentro de Goiás? Sim. Não tô negando que tá dentro de Goiás. Tá dentro de Goiás. Mas é como se fosse outro estado. Porque é Distrito Federal. É a unidade federativa diferente de Goiás. Lá tem um governador só pra lá. Ok? Agora vamos falar do governo de Jânio da Silva Quadros. Depois de ter sido prefeito de São Paulo, Jânio Quadros foi eleito governante daquele estado e, em seguida, concorreu ao cargo de presidente. Durante a campanha presidencial, Jânio conquistou grande parte do eleitorado promovendo combater a corrupção. Ele criou a expressão varrer toda a sujeira da administração pública. E o símbolo da campanha dele, ele fazia uma campanha andando com uma vassoura, tá? Por que que ele andava com essa vassoura? Porque ele ficava assim, falando que ia varrer a sujeira do Congresso.
Porque existia muita corrupção. Será que mudou alguma coisa? Não sei. 60 anos depois e não mudou muito, né, gente? Difícil. Cano tomou posse em 31 de janeiro de 1961, mas ele renunciou ao cargo 7 meses depois, porque a crise política, a guerra política, as pessoas ali estavam numa crise política, ele renunciou. O que é renunciar? Eu não quero mais e pronto, acabou. Não vou ficar, então é renúncia. Existem duas formas de um presidente sair, né? Duas formas dele sair. Primeiro, ele renunciar, que tipo, eu não... Geralmente, ele é pressionado até sair, tá? Até renunciar. Ou impeachment. O que é impeachment? Vocês sabem o que é impeachment? Não. Alguém sabe? Isso, é retirar o presidente. É como se eu estivesse mandando ele embora. O que acontece? A gente sabe que um presidente, ele é colocado lá no cargo pela maioria do voto do povo, certo? Só que o povo também vota para os senadores, para a Câmara dos Deputados, ok? E o que acontece é que essas pessoas, elas também têm um poder de retirar. Tipo, se não está concordando a maioria da Assembleia lá, dos deputados, não está concordando com o que? Peraí, gente. Se os deputados não estão concordando, a maioria votar para que o presidente saia, é feito um documento e é retirado o presidente do cargo. E nesse caso, quem toma posse é o vice-presidente dessa pessoa, certo? E igual aconteceu com a Dilma, certo? Há 3 anos atrás, 4 anos atrás? 3 anos. Ela foi, sofreu... A gente estava no terceiro ano. É, a gente estava no terceiro ano, a gente chegou a comentar bastante, né? Ah. Então, o que acontece? Ela sofreu impeachment, assim, eles tiraram ela, né, do governo. Ela foi retirada do governo, certo? E aí, o que acontece é que eles retiraram ela e ficou o vice dela, que na época era o Michel Temer, certo? João Goulart, que é chamado de Janco. Lembra lá no governo de Vargas, da República Populista, que eu falei assim, que o Getúlio colocou como ministro do Trabalho o Jânio Quadros, porque ele era... João Goulart, porque ele era popular entre os trabalhadores. Então, é o mesmo, a mesma pessoa, tá? Também conhecido como Jango. Ele assumiu a presidência depois que o Jânio Quadros renunciou. Apoiou-se nos partidos aliados e nos sindicatos para fazer o Congresso aprovar medidas populares entre os mais pobres, com a extensão dos direitos trabalhistas aos trabalhadores rurais. Porém, contudo, mesmo o comportamento político dele, a elite conservadora fez, e alguns setores, e as forças armadas se opuseram, ou seja, não concordaram com o governo dele, e aí enfraquecido politicamente, porque já vinha de uma política fraca, né, lá do Jânio Quadros, as forças armadas, ou seja, o exército, tá, instaurou uma ditadura no país e retiraram o João Goulart do governo. A gente chama isso de ditadura. E tirar um presidente do governo a gente chama de golpe, tá? E nesse caso é um golpe militar, tá bom? Por quê? Porque foram os militares, foram lá, retiraram ele do governo, instauraram a ditadura. Tipo, é o exército que decide tudo e pronto, acabou. Vocês acham que esse período de ditadura vai ser mais tranquilo do que os que a gente já estudou até agora? Sim ou não? Não. Por quê? Não. Por quê? Não. A ditadura é algo bom ou algo ruim? Já por falar que é ditadura, a gente já entende que é ruim, né? Porque, tipo, ditar alguma coisa e pronto, acabou.
menos presente é maluco que não do que. Aí vai contar uma ditadura e quer matar todo mundo, só pode. Fica pior, né? É verdade. Tá bom, vamos lá. Eu vou encerrar a nossa aula daqui um minuto e voltar de novo. E aí a gente vai falar sobre as transformações na sociedade na página 76, tá bom? A gente não vai fazer essa tarefa, não? Vamos, eu vou, mas eu vou explicar primeiro para dar a explicação primeiro na aula, que se não der tempo de fazer na aula, vocês fazem depois com a explicação, certo? Vou encerrar aqui e começar de novo, tá? Volta todo mundo.